Boa tarde, galera. Olha aí, ó. Essa chara aí que um amigo trouxe pra mim pôr um cabo. Aquela chara estriada. Tá um pouquinho usada. Tinha um cabo velho de madeira. Fiz um botão de bronze aqui, ó. O acabamento dele aí, peraí. Olha. Madeira capuri. Tem mais o brancal do que o cerno. Mas o brancal dessa madeira aqui, galera, ele é fenomenal, tá? Pensa na madeira top. Isso aqui é para combinar com aquela faca que eu fiz do cabo amarelo. Fiz uma para ele. Ele pediu para apanhar o cabo pra ficar igual.